Agora, um caso inacreditável: uma usuária de drogas entregou um bebê de dois meses como garantia de que ela voltaria à boca de fumo no Mato Grosso. A denúncia chegou ao Conselho Tutelar, que, com a ajuda dos policiais militares, resgatou a criança levada para um abrigo. Antes, a mãe já havia perdido a guarda do bebê. A mulher, de 28 anos, teve cinco filhos, todos retirados do convívio dela. As duas mulheres que estavam com a criança na boca de fumo disseram que receberam um pedido para cuidar da criança.